Eu não recomendo, não uso na minha casa. Eu tive um micro-ondas que eu ganhei, né? Usei o micro-ondas um mês e ele queimou. Para mim foi a maior prova de que não valia a pena. Deus me livrou de alguma coisa. É, micro-ondas queimar com um mês. Pois é, era para não usar mesmo. Então, assim, por ele alterar a estrutura do alimento, eu não acho que seja uma coisa interessante, né? Então, a gente aquece onde? Se precisar, tem um forno elétrico. Um forno elétrico é um negócio muito interessante, tranquilo. E tem uma coisa, eu não sei como é que é o custo aqui, mas provavelmente é muito menor do que no Brasil. No Brasil é muito alto esse forno, chama-se forno combinado. Já viram falar? Forno combinado é muito utilizado em restaurante. Para mim é um negócio fantástico, que assim que eu tiver condições eu vou colocar um na minha casa. O forno combinado, ele assa, cozinha e assa, né, tudo junto. Então, se você, por exemplo, colocar um alimento para assar e o outro para cozinhar, dentro do forno, ele vai fazer. Ele vai fazer. Você não usa panela nesse forno, né? Você tem as GNs, que são as vasilhas de aço inoxidável que você coloca ali dentro. Então, você coloca o teu arroz ali dentro da GN, bota no forno, você programa o tempo, né? Eu estou fazendo arroz, então você liga, está fazendo arroz, está fazendo feijão, está fazendo verduras refogadas, faz tudo junto. Bota tudo ali dentro e aí programa. Aí quando deu o tempo, por exemplo, da verdura refogada, ele vai apitar e desligar. Aí você vai lá, abre, tira a GN, tirou a verdura refogada, fechou de novo, ele vai continuar o cozimento. Aí terminou o arroz, ele vai apitar. Aí você vai, tira o arroz e tal. Aí daqui a pouco fecha de novo, aí ele vai e faz o feijão. Não, a GN não é uma panela, é uma vasilha que encaixa dentro do forno combinado. Então essa eu acho uma opção interessante, por quê? Ele cozinha, ele assa, ele grelha, ele desidrata, você faz tudo dentro do forno, né? Então é um negócio fantástico, né? E é muito utilizado em restaurante. No Brasil, um forno combinado pequeno, você vai pagar talvez uns 4.500 a R$ 5.000. Mas é um forno que faz tudo, né? Você pega, você consegue fazer, já viu, hein? Então, é esse daí mesmo. É, ele é bacana. É, no Brasil, se você tem um forno combinado desse daí, por exemplo, você faz fruta desidratada dentro dele. Você faz um suco grosso, por exemplo, de manga, e aí eles têm umas forminhas que você coloca um silicone em cima, e aí você coloca para desidratar, ele forma tipo um tapete de manga, um tapetinho, uma fininho assim de manga, que depois você enrola, faz tipo um wrap, sabe? Um negócio assim fantástico. Isso é bom. Agora, micro-ondas, cai fora. Não vale a pena. Ah, tudo depende do tamanho. Depende do tamanho. Esse daí provavelmente é um para restaurante. Para restaurante, é industrial. Mas tem os menores, né? Mas aqui vai ser muito mais em conta, não tenho dúvida disso. Se no Brasil você acha por 4.500, 5.000 o forno, né, que dá para usar em casa. Mais alguma? Então vai. Ok. Pergunta sobre esteatose hepática. Esteatose hepática, o que que é? É o fígado gorduroso. É, tem um patê de fígado de ganso chamado foie gras, já ouviram falar? Então, a pessoa que está com esteatose hepática está quase ponto de fazer patê, o fígado, né? Então, assim, ó, para você ter noção do que é uma esteatose hepática, é você começar a depositar gordura dentro do fígado. Mas aí a gente precisa entender um aspecto bem interessante. Por que que a gente começa a depositar gordura no fígado? Porque primeiro ela ficou muito alta onde? No sangue. A nossa gordura está em quatro regiões do corpo: sangue, maior risco, fígado, gordura visceral, em volta das vísceras, em volta do estômago, do fígado, do baço, do pulmão, coração. Essa gordura visceral é a gordura que aumenta o risco para o diabetes tipo 2. Né? E depois gordura subcutânea, que é essa que a gente consegue pinçar quando a gente leva a mão na região abdominal, no braço e tal. Essa daí o risco dela é menor, só causa depressão em mulher, mas em homem vai tranquilo, ele não tem muito problema com a gordura subcutânea. Mas aí o que que acontece? Subiu no sangue, é risco. Formação de placa de ateroma, AVC, infarto, derrame. Para não correr esse risco, o corpo começa a tirar a gordura de dentro do sangue, né, e vai botar no fígado. E o fígado vai acumulando, ele vai acumulando. E aí ele gera a esteatose hepática. Aí tem um aspecto interessante. Como é que eu faço agora para poder limpar o meu fígado? Tem como? Tem como. Qual que é o processo para você melhorar de uma esteatose hepática? Primeira coisa, o que que te levou a criar uma esteatose hepática? Você tem que descobrir a causa.
Porque não adianta você ficar correndo atrás de tratamento sem ter feito o quê? A retirada da causa. Então, a retirada da causa, ela é fundamental no processo, ok? Essa retirada da causa, principalmente, né, a gente tem que ter uma atenção com relação à quantidade de carboidrato e o tipo de carboidrato. Porque gordura no fígado não vem do consumo de gordura. Gordura no fígado vem do consumo de carboidrato. Então, por exemplo, muito pão, muita pasta, muito arroz, né? Quando você começa com batata, muita batata, esse tipo de coisa, é o que mais gera a produção de triglicerídeo. E esse triglicerídeo que vai sendo depositado no fígado. Então, o primeiro aspecto é rever a quantidade de carboidrato que come e o tipo de carboidrato que come. Lembra na palestra de sexta-feira, quando a gente falou a respeito de índice glicêmico? O índice glicêmico, ele é muito importante para esse aspecto da esteatose hepática. Eu preciso procurar alimentos que tenham um índice glicêmico mais baixo possível. Por quê? Porque quanto mais alto o índice glicêmico, mais eu libero insulina. Quanto mais eu libero insulina, mais eu formo gordura. Ou seja, quanto mais vezes eu como, quanto pior for o índice glicêmico do alimento e quanto maior a quantidade de carboidrato, esses são os principais vilões para a esteatose hepática. Então, primeiro tem que tirar essas coisas. Começar a comer menos vezes ao dia, melhorar o tipo de carboidrato e diminuir a quantidade de carboidrato, ok? Não, não, esse não viraria um câncer, mas vai detonar o teu fígado e aí você vai ter dificuldade de metabolizar as outras coisas. Né? Porque tudo que entra pela boca é metabolizado no fígado. Quando você está com o fígado gorduroso, você começa a ter dificuldade de metabolizar. Aí você está com problema, né? Porque lembra que problema é quando a coisa é séria, né? Então, para começo de conversa, eliminei as causas, ok? Agora vamos para o tratamento. Eu preciso gastar essa gordura que está no fígado. Como é que eu faço para gastar gordura? Exercício físico. Esse é o primeiro aspecto. Tenho que fazer atividade física. Extremamente importante. Segundo aspecto, preciso cuidar com a questão do sono. Por quê? Porque o sono aumenta a oxidação de gordura. E o sono, quando você não... O sono não, né? Insônia, no caso. Quando você dorme tarde, você também tende a manter o seu cortisol mais alto. Se você está dormindo tarde, seu cortisol está alto, ele está quebrando a tua musculatura enquanto você dorme. Olha que coisa do mal. Todo mundo que dorme tarde vai desconstruindo a sua musculatura e usa essa musculatura que foi quebrada como matéria-prima para produzir triglicerídeo. Ou seja, quem dorme tarde tende a ter também uma esteatose gerada muitas vezes pelo alto nível de cortisol. E aí ele complica a vida da pessoa como um todo, né? Ele quebra músculo, produz gordura a partir do músculo, aumenta a resistência à ação da insulina, libera mais insulina, mais glicose entra no fígado, mais gordura forma. Aí vira uma bola de neve. Aí a coisa complica. Então a questão do sono é muito importante no tratamento de uma esteatose hepática. Mas ninguém fala isso. Ninguém fala, ninguém ensina. Eu não consigo entender por que não ensina, mas é muito lógico e racional você fazer essa correlação do sono com o tratamento da esteatose hepática. Exercício e sono, então, é fundamental. E aí tem, né, um negócio que eu acho muito interessante da gente entender, que é o seguinte: você tem gordura no fígado, o seu fígado produz bile. Todas as vezes que você faz uma refeição que tenha gordura, todo aquele conteúdo de bile que está armazenado na vesícula com o propósito de você ter um volume correto de bile e também uma concentração muito boa para fazer a digestão da gordura, ele é ejetado de dentro do fígado, né, de dentro da vesícula, e através de um buraquinho, um esfíncter que nós temos ali no intestino, chamado esfíncter de Oddi, ele consegue chegar dentro do intestino. E eu estou jogando, então, gordura dentro do intestino vindo do fígado, porque essa gordura é a base da bile. A bile que o seu fígado produz nada mais é do que colesterol com pigmento, bilirrubina e biliverdina. Então, quando você libera a bile para o intestino, toda aquela gordura que caiu vai servir para fazer a digestão da gordura que veio da alimentação e depois ela entra de novo para o sangue. Ela é reabsorvida. Eu preciso impedir a reabsorção da gordura para dentro da corrente sanguínea de novo. E como é que eu faço para impedir a reabsorção? Fibra. Fibra e gordura é paixão à primeira vista. Se encontrou, ligou, já era. Né, vão para o mesmo lugar e não vai ser para o sangue, porque a fibra não passa a barreira do intestino ali, dos enterócitos, que são as células intestinais. Então, se a gordura não entrou para o sangue, para onde que ela foi? Foi eliminada no vaso. E aí você começa a jogar gordura para fora. Automaticamente, se essa gordura voltaria e ajudaria, né, ou serviria como matéria-prima para produzir bile de novo, se ela não entrou agora,
Porque eu preciso tirar a gordura da onde? Para produzir bile. Eu começo a usar a gordura que está dentro do fígado. E aí eu começo o processo da limpeza do fígado. Então eu preciso de fibra junto com a refeição. Então, trocar o alimento refinado por integral, um ponto importantíssimo dentro desse processo. A aveia, que você citou, é um excelente alimento para tratamento de esteatose hepática, riquíssima em fibra. Mas além da aveia, eu ainda sugiro uma coisa que eu acho muito interessante, que é o seguinte: colocar uma colher de sopa de linhaça inteira. Não é linhaça hidratada, não é linhaça triturada, é linhaça inteira. Ah, mas a linhaça inteira vai entrar e sair. É isso mesmo que eu quero. Que ela entre e que ela saia, levando quem junto? A gordura. Então, entender? Linhaça. Uma colher de sopa de linhaça em cada refeição que você tem a gordura. Comeu três? Três. Hã? Como vai sair, não interessa a cor, né? É, a única diferença que existia da marrom e da dourada é que no começo a linhaça marrom ela era utilizada para alimentação animal. E por ser usada para alimentação animal, ela tinha uma carga de agrotóxico muito grande. Por isso que a gente falava para usar a linhaça dourada. Mas quando a gente olha para a composição da linhaça dourada e marrom, a gente encontra, por exemplo, mais ômega 3 na linhaça marrom do que na dourada. Mais ômega 3. Só que aí, como eu não quero aproveitar o ômega 3, eu só quero a fibra, compre a mais barata, porque vai entrar e sair. Mas vai sair levando fibras, ou gordura. Essa fibra vai levar a gordura. E aí eu começo o processo da limpeza. Então, muita fibra é importante. Trocar o alimento refinado pelo integral, comer aveia, mas incluir a linhaça. Só cuide pela seguinte questão. Como você está adicionando mais fibra insolúvel na tua refeição, é perigoso dar uma acelerada no trânsito intestinal. E aí, então, é importante que você fique observando. Porque se for para gerar diarreia, aí não é bom. Aí a gente diminui a quantidade de linhaça que está entrando em cada refeição. Ok? Só isso. E aí você começa o processo da limpeza. Com o tempo, você resolve o problema. Não posso dizer quanto tempo, porque cada pessoa reage de uma maneira e cada um está num grau de esteatose, né? Então, dependendo do grau da esteatose, rapidinho você resolve o problema desse jeito. Retiro as causas do problema, né? Começo a fazer exercício, cuido do meu sono, mudo a alimentação refinada para integral e acrescento mais fibra na forma de linhaça. Como menos vezes ao dia, que era um aspecto importante, diminui o índice glicêmico do alimento. São esses os aspectos para resolver o problema da esteatose. Ok, eu venho aqui daqui a pouco. Enxaqueca é alimentar ou emocional? É complicado. Por exemplo, eu sofro de enxaqueca, o pastor tem acompanhado, né, meu problema. Eu nasci com um encurtamento da musculatura da nuca, então é um problema congênito, eu nasci com esse defeito de fábrica. E vou morrer com esse defeito de fábrica, e vou ter que conviver com o defeito de fábrica a vida inteira. Então é assim, ó. A musculatura da nuca, por exemplo, ela tem a possibilidade de fazer uma contração. Como é músculo, você ficou tenso, você ficou eufórico, digamos que esse seja o padrão normal, ela faz isso daqui. É um músculo. Quando você olha para o músculo, você entende que ele tem banda A e banda Z. E essas bandas A e Z, elas se contraem no momento, né, da contração da musculatura. A musculatura ela se contrai baseado na ação de duas proteínas. Uma chamada de actina, que é como se fosse um braço fixo. E uma outra chamada de miosina, que se desliza por cima. Então, isso faz com que haja a contração da musculatura. No meu caso, por exemplo, ela não tem para onde contrair, porque ela já é assim. E aí, quando ela contrai, ela expande e incha. Agora está normal. Se eu olhar aqui, você não vai notar diferença na minha cabeça. Mas quando incha, assusta. Não assusta, pastor? E hoje a gente estava na rua, inchou o quê? Umas duas, três vezes, né? E aí eu falei para ele, teve uma hora que eu passei mal mesmo. Eu falei, ó, não estou bem não. Aí eu fiquei segurando uma arara de uma loja que a gente estava lá com as mulheres, né? E aí eu fiquei segurando ali, deu uma melhorada e pô. Então, a minha origem da enxaqueca, ela tem muito fundo emocional. Muito fundo emocional. Porque o médico fala assim, não, você não pode ficar estressado, mas você também não pode ficar eufórico. Então eu falei, morri ou virei um zumbi. Porque ou você está estressado ou você está eufórico. Dificilmente você consegue estar na zona de conforto, né, equilíbrio. É complicado. Ah, contou uma piada, deu risada, puf, incha a cabeça, né? Vem uma pessoa, fala de uma tragédia, puf, incha a cabeça. Oh, aí é complicado. E aí o que eles querem que eu faça? Que eu tome antidepressivo. Mas eu meto tanto pau no antidepressivo que eu não tenho nem coragem de tomar um negócio desse, né? Então eu convivo com a minha dor de enxaqueca. Você precisa descobrir quais são os gatilhos. Você tem origem alimentar? Sim. Principalmente quando você come estimulante. Isso pode ser um fator. Mas a insônia
É um grande gatilho também para enxaqueca. Aí você tem a origem emocional, que é um aspecto muito forte, talvez um dos principais gatilhos hoje para enxaqueca. Você tem que descobrir qual que é o seu. Você tem que descobrir o que, que te leva a ter a crise. Teve a crise de enxaqueca? Analise como que foi o teu dia. De repente, poxa, tive um dia realmente interessante, agora estou com uma crise de enxaqueca. Não, meu dia foi tranquilo, mas eu dormi mal. Então pode ser isso. Então, hoje eu comi mal, fiquei muito tempo em jejum, pode ser um fator também. Né? E aí você vai começar a descobrir qual é o gatilho. E aí você começa a evitar. No meu caso, eu não tenho como evitar o gatilho. Ou eu morro, ou eu tenho enxaqueca. E eu prefiro continuar tendo enxaqueca. É mais ou menos assim. Complicado, né? Descobre qual é o teu gatilho. Mas o emocional tem um peso tremendo. Não, só essa aqui que... Eles levantaram juntos, e aí... Fígado gorduroso pode vir de inalação tóxica? Não. Você tem que... Não tem nada a ver com inalação tóxica? Não, aí você teria outros problemas no fígado, mas não a partir da esteatose hepática. Aí não. A gordura no fígado. É. Não tem nada a ver com inalação de tinta. Tipo, meu esposo, ele tem fígado gordo, mas ele trabalha 17 anos numa gráfica. É, mas então, eu... ele inala cheiro de... Eu acredito que não tem essa correlação, porque tem que ter sobra de carboidrato para poder produzir a gordura. Então é comida mesmo, né? Provavelmente. Pegue ele. Bom, 8 horas. Então nós vamos até umas 9h15 e eu acho que eu fecho o assunto. Eu consigo nesse horário. Eu separei para vocês, para falar sobre oncologia, alguns tópicos que precisam ser muito bem considerados, né? Que a gente não pode... da bobeira. Então eu vou citar quais tópicos que a gente vai trabalhar. Nós vamos trabalhar em cima de 4 tópicos importantes quando se fala de oncologia. E mais um outro que é um aspecto hereditário que a gente vai começar falando sobre isso, tá? Deficiência de vitamina D, esse é um aspecto. Já sabemos sobre isso, sim ou não? Sim. Sabemos ou não sabemos? Sim. Já falei bastante. Então esse sai daqui, ok? Que você já tem informação sobre a vitamina D, já sabe como tratar a vitamina D, já está no site, no YouTube, sei lá onde. Opa, vocês estão por aqui também? Que bom, ontem eu nem consegui dar tchau para vocês. Então, assim, ó, já está lá no YouTube, vitamina D. Tem que assistir. Esse é um aspecto fundamental quando se fala de oncologia, ok? Por isso que eu estou falando que eu vou gastar 1h15, porque esse eu já não preciso falar. Porque se eu fosse falar todo o assunto da oncologia, era mais uma semana, né? Ok. É porque cada vez que eu falava que isso aqui dá uma semana, aí a gente foi somando, já estamos na 10ª semana que eu vou voltar. Nos próximos 10 anos eu estarei aqui. Bom, então vitamina D é um aspecto que eu não vou trabalhar. Nível de elevado de cortisol, também não vou trabalhar, não é? Porque já falamos, sábado à tarde já falamos muito sobre cortisol. Eu só quero destacar um aspecto importante quando a gente fala de nível elevado de cortisol. Uma oncologia muitas vezes se manifesta depois de um trauma muito grande, principalmente morte, perda de alguém de morte, ou separação. Esses dois aspectos são muito importantes nesses principais gatilhos emocionais que podem desencadear, né, a oncologia. Lembra que a gente falou do cortisol e a gente deu um nome para o cortisol quando ele estava alto? Terrorista, muito bem. Então eu falei assim, ó, que o terrorista... Você tem algumas características básicas dele. Qual? É mau. Ok? O que mais? Vai explodir. Só não sei quando, nem onde. Ou seja, quando você tem dificuldade em fazer a gestão das emoções e o cortisol sobe, você se torna uma vítima do cortisol, que ele vai gerar algum problema. Qual? Não sei. Mas pode ser o câncer? Pode. Pode ser o câncer. Então, esse é um aspecto importante que a gente precisa considerar. Os traumas, eles desencadeiam esse gatilho do cortisol e aí sim você pode desenvolver um câncer nesse período pós-traumático. Qualquer tipo. Qualquer tipo. Qualquer tipo. O cortisol? Sim, mas é muito difícil você pegar o cortisol na crista da onda. Por quê? O cortisol é um hormônio que você tem picos, 2 ao dia. Você tem um que fica ali entre geralmente 9 e 10 da manhã. Esse é um horário que geralmente a gente fica um pouco mais irritado, começa a sentir de repente um pouco de fome, né? Por quê? Porque estou com o pico de cortisol. E o outro que acontece entre 4 e 5 da tarde.
E eu acho que ele se estende um pouco mais esse da tarde, porque tem muita gente que tem o pico de cortisol mais próximo das 18 horas, que é a hora que vem, sabe, aquela irritabilidade, aquele desespero, olhando para o relógio, não vê na hora de acabar o trabalho, vem uma fome avassaladora nesse horário entre 5 e 6, é um negócio do mal, não é? É ou não é? É assim essa fome nesse horário. Isso é por causa do cortisol. Então, se você faz o exame, como você tem esse lastro de tempo, ou às vezes ele está subindo, ou às vezes ele já está descendo, mas pegar ele na crista da onda é difícil, é difícil. Então, eu geralmente não gosto de pedir muito exame de cortisol. Eu peço exame de cortisol para um caso específico de problema, para diabético. Para diabético eu peço, por quê? Porque o cortisol tem tudo a ver com diabetes. O cortisol, ele dificulta a ação da insulina, ele congestiona o trânsito. Lembra que a gente contou uma historinha aqui? Então, como ele gera uma resistência à ação da insulina, para diabético, geralmente a gente pede, para ver se a gente consegue pegar o cortisol num determinado nível elevado. Mas tem que associar sempre o cortisol com o exame de insulina também, dosagem de insulina. Então, nível elevado de cortisol, principalmente trauma, um aspecto fortíssimo, essa questão do trauma, e também trauma, que eu falei, a morte, né? E também separação, ok? Aí tem um outro aspecto que eu anotei aqui, muito importante para a gente conversar sobre a questão do cortisol. Obesidade. Obesidade. Obesidade é um grande gatilho para se desenvolver oncologia. Quando a gente olha para esse aspecto obesidade, a gente começa a analisar que a população hoje está muito acima do peso. No Brasil, por exemplo, nós estamos com mais de 50% da população acima do peso. Isso não caracteriza uma obesidade. Entra nessa lista, sobrepeso, obesidade grau 1, grau 2 e grau 3, que é a mórbida, ok? Então, quando se fala de obesidade, eu estou falando de estar acima do peso. Pode ser sobrepeso, como pode ser uma obesidade. Lembra que nós falamos que a gordura gera inflamação? Lembra? Eu tratei um pouquinho sobre esse aspecto, mas eu quero dar uma ênfase maior aqui. Quando você fala de gerar inflamação, quer dizer que você vai começar a mexer no seu sistema imunológico. Porque o sistema imunológico agora, ele entende que essa gordura a mais que você tem, que está sobrando, ela gera essa inflamação, então ela é um corpo estranho, invadiu o seu corpo. E quando nós falamos sobre isso, nós precisamos olhar então para o nosso sistema imunológico. O nosso sistema imunológico tem as células brancas do sistema de defesa. As células brancas, macrófagos, neutrófilos, eosinófilos, todas essas células fazem parte do exército de glóbulos brancos. Mas a gente tem um tal de linfócito também. O linfócito, ele é produzido nas regiões de linfonodos. Então, região de pescoço, meio atrás da orelha, aqueles lugares que formam íngua quando a gente está com inflamação, lembra que forma aqueles nozinhos, aquilo dói para valer, região de axila também tem bastante linfonodo, e na região da virilha. Essas são as principais regiões produtoras de linfócito. O linfócito, quando nós produzimos, ele é produzido numa versão chamada virgem, ou seja, que ainda não entrou em contato com o antígeno. O que é um antígeno? É o corpo estranho que invadiu, né, o nosso organismo. Então, ele não entrou em contato com o antígeno e não formou ainda o anticorpo. O anticorpo, ele é formado quando ele entra em contato com o antígeno. Então, você produz os seus linfócitos e eles ficariam nessas regiões de linfonodos na forma de linfócito virgem, ou seja, que não teve contato nenhum ainda com o antígeno. Esse nome, esse nome dado para ele é chamado assim, ó, linfócito T naive. Naive é ele virgem. Mas como você está aí com esse percentual alto de gordura, gerando o processo inflamatório, os linfócitos saem da região de linfonodos e vão onde? Combater a nossa gordura, que é o ponto de inflamação que nós temos no corpo. E aí o que acontece? Ele entende que a sua gordura é um corpo estranho, está invadindo. O que ele vai fazer? Vai gerar anticorpo para poder combater. Opa, mas eu estou combatendo meu próprio corpo. Aí é um problema, hein? Aí a coisa começa a complicar. Então, a questão da obesidade, ela é muito séria, por quê? Primeiro, eu já reduzi o meu sistema imunológico. A chance de eu ficar doente por estar acima do peso é maior do que quando eu estou dentro do peso normal. Por quê? Porque o linfócito está lá. Os macrófagos agora são recrutados, eosinófilos, neutrófilos, vem todo mundo para cá. Aí vira uma guerra, combatendo a gordura do nosso organismo.
abrindo brecha para desenvolver um monte de outra coisa. Só que aí nós temos um processo que acontece no nosso corpo normal, um processo fisiológico, chamado de apoptose. O que é apoptose? Apoptose é a morte programada da célula. Toda célula, quando ela nasce, ela tem uma expectativa de vida. Por exemplo, a célula intestinal, ela tem prazo de validade de 3 dias. É rapidinho. Muito rápido. É um ambiente muito sujo, né? Então precisa de uma renovação mais rápida. 3 dias eu renovo todo o meu trato gastrointestinal, todo o meu intestino, na verdade. Todas as células do intestino. Olha que loucura. Muito rápido. Já quando nós falamos de uma hemoglobina, por exemplo, nós estamos falando de uma célula que tem um prazo de validade de 40 dias. Por isso que quando você tem um diabético, você pede um exame hoje chamado de hemoglobina glicada ou hemoglobina glicosilada. Porque você vai descobrir como que foi o histórico do seu paciente diabético nos últimos 40 dias. E às vezes tem muito diabético, que é engraçado, na última semana, antes da consulta, ele vai e faz tudo direitinho. Na última semana ele cuida. Aí chega lá, fura o dedinho, ó, oh, glicose, que bonitinho que tá. Fala, viu, doutor, segui direitinho. Aí você abre o exame, pega a hemoglobina glicosilada dele, deu alto, deu acima de 7. Mas tu é um tremendo de um mentiroso. Porque ali tem o histórico. Você sabe que ele não fez nada nos 40 dias, só fez na última semana, para tentar te enganar. Mas aí tem um teste de mentira. É bioquímico hoje, um teste de mentira para diabético. Então, o que acontece? Tem um prazo de validade toda a célula, sim ou não? Sim. Chegou no dia de morrer, apoptose, morte programada. E se der problema na apoptose? E se ela, ao invés de morrer, sofre uma mutação? Isso acontece? Se eu tenho o linfócito T, naive, o que vai acontecer? Opa, está acontecendo um negócio estranho aqui. Ó. Quem não devia estar por aqui, está por aqui agora e está criando problema. Está fazendo algazarra aqui dentro. Vamos lá resolver. O linfócito T naive viria, faria a marcação, anticorpo, vai criar. O que é um anticorpo? O anticorpo é como se você viesse e colocasse várias flechinhas apontando para aquela célula, dizendo, ó, esse é o inimigo. Vem para cá e rebenta com ele. E aí vem neutrófilo, eosinófilo, macrófago, ok? Vou contar uma história para vocês entenderem direitinho o que é isso. A abelha, quando ferroa, ela libera um cheiro. Sabiam disso? A abelha, quando ferroa, ela libera um cheiro. Mas para a gente é imperceptível. Mas as outras abelhas, ela sente. Isso é chamado de ferormônio. Ferormônio. São hormônios que são liberados para fora do organismo e que tem cheiro. Então, quando uma abelha ferroa, ela te ferrua. Aí ela vai liberar o ferormônio. As outras abelhas, ao sentir o ferormônio, elas sabem que você é o inimigo. E aí o que elas vão fazer? Vão vir para cima de você. E aí um dia estava eu, quando fazia zootecnia ainda, tinha lá algumas caixinhas de abelha, com meu macacão branco, porque tem que ser branco, porque a abelha é racista. Não sei se vocês sabem. É, se for preta, ela ferrou, enfim, ela vai em cima. Os branquinhos não, porque ela não enxerga direito o branco, né? É, então a bichinha é racista, tem um bicho racista na natureza que chama-se abelha. Abelha. Se você usar roupa preta, né? Já era. Agora, se a sua roupa é preta de nascença, né, filho, se cobre porque você vai ter problema, né? A abelha vem mesmo. E aí eu estava lá com meu jalecão branco, com meu macacão branco, com a minha máscara, estava usando um coturno, estou lá mexendo com as minhas abelhas. Só que o meu macacão era de velcro. Começaram a entender a história, né? De repente, o macacão abriu e as abelhinhas começaram a entrar e passear. E eu não percebi. Estou eu ali mexendo, olhando, ah, que legal, né? Produzindo melzinho. De repente, dei uma mexida, levei uma ferroada no pé, lá no tornozelo, assim. Aí eu falei, ué, mas como é que ferrou? Aí quando eu abaixei, eu vi o macacão aberto e eu vi as abelhas de todas as caixas querendo fazer festa aqui por dentro do meu macacão. E agora? Ou quem estava aqui, fica. Quem está fora, não entra. Fechei o macacão e saí correndo. E, ó, matando a abelha, em desespero aqui, ferruando a abelha no tornozelo e aqui. Aí começaram a subir para a cabeça. Aí, quando subiram, eu ranquei a máscara e daí eu correndo no meio de um colonhão e o colonhão passando no rosto, cortando tudo. Só que eu sabia de uma coisa.
Abelha, se você correr em linha reta, ela vai atrás de você 3 quilômetros. 3 quilômetros. Sério? É. Agora, se você correr em zigue-zague, você, ó, vai trocando de posição, ela perde o cheiro. E aí ela não consegue seguir você. E aí eu comecei a correr em zigue-zague, rapidinho me livrei. Bom, mas nessa historinha, bom dizer, os ferrões que a minha mãe tirou, que ela achou, foram em número de 67, né? Graças a Deus estou vivo, né? Levei 67. Vocês entendem? É, se eu fosse alérgico, eu tive uma amiga que faleceu, novinha, dentro do carro do meu tio, chamava Janaína, filha de um professor de zootecnia, a gente estava num churrasco, né? Talvez por isso que era o problema, não podia estar lá. Não, estou brincando, tem nada a ver, né? Aí a gente estava nesse churrasco, na época da exposição, e uma abelha ferrou, uma abelha ferrou. E ela faleceu dentro do carro do meu tio, indo para o hospital. Filha do professor Assis. Pois é, a abelha africana ela tem um nome científico chamado de Apis mellifera. Apis mellifera. Apis de abelha mellifera que determina a abelha africana. Aqui nos Estados Unidos não tinha abelha africana. O problema é que essas abelhas elas têm uma capacidade migratória muito maior do que as abelhas europeias. E aí elas foram mudando as colônias europeias e hoje todas as abelhas praticamente no mundo são chamadas de africanizadas. Nem todas são africanas originais, mas quase todas são africanizadas, né? Mas vamos voltar para o nosso assunto aqui. Já foi o exemplo. Aí o que, que acontece? As abelhas ferroam e marcam você. É a mesma coisa que o linfócito faz. Entenderam? O linfócito T, ele tem esse papel de fazer o marcador. Ah, mas a célula deveria ter sofrido apoptose e não sofreu. O que, que aconteceu, então? Virou mutação. Se você está acima do peso, você não tem linfócito T para fazer a marcação e criar os anticorpos para destruir. Aí que vem o problema. Por quê? Porque aí o tumor começa a crescer. E aí você não consegue mais controlar. E aí, sim, você acaba desenvolvendo uma oncologia. Entenderam, então, o aspecto da obesidade? Problema, hein? Problema. Por isso que o médico falou, você sempre teve sobrepeso? Eu falei, estão me chamando de gorda. Não. Mas eu pesava 42 quilos. Pois é. Outros aspectos, né, Cláudia? Foi o seu caso. Precisava descobrir qual foi. É importante descobrir para você eliminar. Então, ó, já falamos de vitamina D, não hoje, mas já falamos de vitamina D, já falamos do nível de cortisol, já falamos da questão da obesidade. Vamos falar de acidez sanguínea. Esse é um aspecto muito importante da questão da acidez sanguínea. Por quê? O pH do sangue, ele é 7,4. E quando falamos de um pH 7,4, quer dizer que ele tem uma variação, 7,35, 7,45, isso é considerado normal. Não há problema nenhum em você variar 7,35, 7,45, ok? O problema é que o estilo de vida que nós levamos é um estilo de vida que gera acidez. Ele não ajuda em nada a gente manter um pH mais elevado. Aí tem gente que fala assim, não, toma limão. Toma limão com bicarbonato. Não é isso que vai resolver o problema. Às vezes, as pessoas elas têm o hábito de querer canonizar alguns alimentos, né? Transforma ele em santo, né? Virou milagreiro. Não é assim que a coisa funciona. Não é tomando limão, não é você tomando água com bicarbonato, limão com bicarbonato. Bicarbonato está cheio na tua saliva já, o teu corpo produz bicarbonato. Então, não é falta de bicarbonato que vai fazer com que você desenvolva uma doença, né? No caso, o câncer. É o quê? Alimentos que acidificam o sangue. E quais são os alimentos que acidificam o sangue? Carboidrato simples. Carboidrato simples, ou seja, carboidrato de absorção rápida. Todo carboidrato de índice glicêmico alto aumenta o risco de acidez sanguínea. Então, como nós vimos na palestra lá de sexta-feira, aquela tabela falando do índice glicêmico, aquela tabela ela vale para muita coisa, não é só para diabético. Ela vale também para esses aspectos da gente analisar, que muito açúcar, muito carboidrato gera acidez sanguínea. Por exemplo, quando você perguntou a respeito da esteatose hepática, Rosângela, nós estamos falando que teve excesso de carboidrato. Ou seja, a pessoa desenvolveu esteatose e agradeça porque foi esteatose. Porque pensando nesse aspecto, poderia ter sido outra coisa. Porque se fez uma esteatose é porque sobrou carboidrato. E se sobra carboidrato, fica ácido o meio. Então, esse é um aspecto importante. Carboidrato. E aí volta para a mesma regra que a gente falou. Com relação ao carboidrato, a gente precisa ter algumas orientações com relação ao carboidrato. Tipo,
integral. As pessoas comem alimento refinado e falam assim, ah, mas não deve ser tão ruim. Não, ele não é tão ruim, ele é péssimo. É veneno aquilo ali. E a indústria criou e a gente compra. Agora, tem uma coisa que eu não entendo e isso me incomoda demais. Quer ver? Preste atenção nas perguntas e responda com sinceridade as perguntas. Quando você vai ao mercado, você compra um pacote de farinha furado? Não. Farinha furado. Você compra? Não. Você compra, por exemplo, uma lata de milho que não tem mais aquele lacre em cima, mostrando que ele está embalado hermeticamente? Se tiver amassado, eu não compro. É. Você compra uma lata amassada? Não compra. Ó, você não compra sem lacre, você não compra amassada, você não compra furado. Por que que você não compra esse alimento? Porque adulterar o quê? A embalagem. Então, isso quer dizer que nós não compramos produtos, né, que têm a sua embalagem violada. Sim ou não? Não. Porque quantos aqui compram arroz branco? A embalagem não foi violada? Você não tem uma embalagem que é a fibra em volta do grão? Percebem que o nosso senso de valor, muitas vezes, ele é aplicado de uma forma muito rígida para algumas coisas e muito frouxa para outras. Quando nós falamos do alimento refinado, nós estamos falando de uma embalagem violada. Nós estamos falando de um alimento que foi adulterado, que não é mais o original. E aí você leva para casa um negócio que é veneno e não mais alimento. Por quê? Perdeu 100% da fibra, 90% das vitaminas, 80% dos minerais. Como é que você pode dizer que isso é bom? Só sobrou o amido. A questão é a praticidade entre o arroz branco e o integral. O arroz integral demora muito. 3 vezes mais para cozinhar do que o arroz branco. Há controvérsias. Em casa a gente faz no mesmo tempo. No mesmo tempo. Mas tudo bem, eu entendo. As pessoas justamente elas vão para aquilo que elas consideram mais prático. Só que o problema é que pode ser prático para comer. Mas não vai ser prático na hora de morrer. Não é? Vai dar um trabalho miserável na hora de morrer. Sim ou não? Por quê? Porque primeiro você não foi feito para morrer. Se você não foi feito para morrer, o seu corpo vai se esforçar ao máximo para você não morrer. E aí, enquanto ele se esforça ao máximo, você fica 5, 10, 15 anos vegetando numa cama? Não é assim que acontece? Aí aquela pessoa que era querida da família, no final, quando morre, está todo mundo feliz. É ou não é? Poxa, é muito triste você ver parente fazendo festa em velório porque a pessoa morreu. Mas é isso que acontece. Quando a pessoa... A pessoa morreu, você pensa assim, puxa, agora acabou o fardo. Eu tenho uma tia que é irmã da minha avó, ela faleceu, né? Ela faleceu de Alzheimer. Poxa, essa minha tia foi uma mulher, se vocês conhecessem a história dela, vocês chorariam de saber tanta gente da família que ela enterrou, que ela cuidou, até de vizinha ela cuidou até a morte. E depois passar por tudo que ela passou, nossa, é um drama terrível da gente perceber. Mas conversando com a filha dela... Você, conversando antes da morte e depois da morte, você percebe na fala a diferença. Ela estava aliviada, porque ela não tinha mais o fardo de ter que cuidar da mãe. Porque no começo você cuida, mas chega uma hora, é pesado, não é, doutor? E aí o que acontece? As pessoas estão buscando praticidade hoje na hora da comida, mas não vai ter essa praticidade na hora da morte. Eu vi uma cena, que quando eu vi aquela cena uma vez, primeiro eu me revoltei. Minha vontade era de dar uns tabefe no cara. Porque, não entendi. Eu fui uma vez só, a minha mãe foi uns 20 anos da vida dela, numa clínica de oncologia, junto com o pessoal da igreja, para poder levar lanche para as pessoas que vinham de longe para se tratar na minha cidade. Eu sou original de Maringá, no Paraná, e lá tem uma clínica de oncologia chamada Santana. É Santa Ana, mas a gente já lê tudo junto, Santana. E a minha mãe foi muito tempo nessa clínica, enquanto morava em Maringá. E o pessoal da igreja ainda continua indo. Levar lanche para as pessoas. Eu fui uma vez, e eu nunca mais voltei. Primeiro porque aquele ambiente é muito pesado. É muito pesado, é muito triste. Porque muitas vezes você não tem o que fazer. E eu não, sabe, eu não me formei para levar lanche para as pessoas. Eu me formei para levar saúde para as pessoas. E ir ali era muito, sabe, deprimente para mim, porque muitas vezes eu não tinha mais o que fazer na situação de algumas pessoas. E isso era muito triste. Mas nessa uma vez que eu fui, eu vi uma cena. Uma vez eu fui e eu vi essa cena. Uma pessoa, câncer na boca, toda a boca tomada. Estava com traqueostomia.
estava com traqueostomia. E aí eu vi uma cena que me chocou. Ela encaixou o cigarro na traqueostomia. E ela estava fumando por ali. A minha vontade era tirar aquele cigarro e dar uns tapas na pessoa. Presta atenção, meu filho, o que você está fazendo? Você está fazendo um tratamento aqui de oncologia, mas está aqui se matando? Eu levei um tempo para entender isso. Eu levei um tempo para entender. O que ela queria? Ela queria morrer. Ela queria morrer. Mas morrer dá trabalho. Morrer dá trabalho. Por quê? Porque ela estava com a boca toda tomada. Ela não conseguia provavelmente se olhar no espelho. Ela provavelmente não tinha nenhuma possibilidade de sair de casa para ter um momento de lazer. Porque se ela saísse, todo mundo olharia. Porque parecia um monstro. Então o que ela queria? A morte. Mas morrer dá trabalho. Não é fácil morrer. Porque o corpo faz todo o esforço possível e impossível para se manter vivo. Morrer dá trabalho. Olha que vida sofrida. E aí o meu sobrinho foi pedir na igreja com ela oração, o pastor disse, escuta, quantos anos sua mãe está sofrendo? 22 anos. Então você está insultando a Deus. Não ore mais por isso, porque basta. Pois é. Foi sofrimento, né? Naquele mesmo ano ela veio aparecer. Então, olha que coisa terrível. E é muito triste você ver essa cena. Então, a gente precisa entender que quando a gente fala do alimento que acidifica o sangue, isso é veneno. Esse carboidrato refinado, isso é veneno. Isso não deveria estar na nossa mesa, mas nunca. Mas nunca. Sabe, quando você... Na próxima vinda, essa é na próxima, não é décima primeira, não. Não, é na próxima, é na segunda. É na segunda. Na segunda eu quero fazer uma palestra para vocês, ano que vem. Ano que vem, para ficar melhor. É, vamos acertar a data amanhã, se Deus quiser. Não, ele disse que eu não saio daqui, eu não embarco se eu não deixar uma data já agendada. Então vai ser ótimo, nós vamos voltar, se Deus quiser. E eu quero fazer uma palestra para vocês sobre 10 passos para uma compra saudável, racional. É muito legal esse assunto. Porque tem aspectos que você deveria ter observado, mas nunca observou antes de ir para um supermercado. Porque o supermercado é o lugar que mais tem tentação do mundo. É ou não é? Então, a gente tem que ter alguns cuidados. Só que tem uma coisa que a gente é muito negligente, que é não levar o filho. Esse é um dos 10. Você precisa levar teu filho no supermercado. É você que tem que fazer a educação nutricional. É ali que aprende. Então, é ali que você vai dizer, filho, isso daqui a gente não compra porque isso é veneno. A gente não compra isso daqui porque isso daqui causa isso, isso, isso e isso. Então, a gente tem que entender também, né? Claro. Mas é ali que você vai fazer a educação nutricional, ok? Agora... Por que nós compramos determinados alimentos? Porque não foi feito isso com a gente quando a gente era criança. Ou se fizeram e a gente se desviou, mostra um processo de rebeldia. A gente é teimoso e a gente precisa voltar às origens. Tá? Então, cuidado com o que você coloca na tua mesa. Alimento refinado é um veneno. É um veneno. Lembra que eu falei para vocês o que quer dizer a palavra refinado? Re, duas vezes. Finado. Refinado, duas vezes refinado. Doutora, eu fiquei 3 anos olhando para essa palavra e eu sabia que tinha alguma coisa lá e eu não sabia. Eu vou descobrir. Eu sou persistente, sou chato. E aí um dia eu olhei e é como se eu tivesse visto duas palavras. Re e finado. Levei um susto, finado é morto. E eu fui procurar, o que é esse tal de re? E aí eu achei, vem do latim, prefixo, né? Prefixo. Vem antes do sufixo, dá uma característica para o sufixo. Sufixo. É um elemento designativo de repetição, duas vezes. Duas vezes. Então, veja, é esse tipo de alimento que colocamos na mesa e depois não queremos colher os frutos que ele vai trazer? Poxa, aí não dá, né? Você pode escolher a semente que planta, mas não o que vai nascer. O que vai nascer já era. E a proporção da colheita é muito grande. Plantou uma sementinha de milho, 3 espigas, mais de 100 grãozinhos em cada uma. Ou seja, plantei um, colhei mais de 300. A coisa é feia. Para acidificar o meio, então, sobra de carboidrato. Aí me preocupa muito a questão do adventista vegetariano. Porque o adventista vegetariano, ele... Ah, eu tenho que ser vegetariano. Ok. E deve. É a melhor dieta que existe. Não tem como comparar. Só que ele não busca informação. Aí, olha só para a gente, questão didática. Antes ele comia arroz, feijão e carne. Não era assim?
Aí agora, ou ele fica com arroz e feijão, ou ele fica com arroz, feijão e batata. O arroz, o feijão e macarrão. Não, estou falando vegetariano mesmo, estrito, né? Você percebe que ele tirou uma fonte de proteína e colocou uma de carboidrato? Ou ele tirou uma de proteína e não colocou nada. Se eu não coloquei nada, também eu estou sobrando carboidrato, porque o percentual das calorias que vem dessa alimentação agora é mais concentrado no carboidrato. Ou seja, se eu não colocar alguma outra coisa aqui no lugar dessa carne que seja proteico, eu vou ter problema. Sim ou não? Eu não vou oferecer a quantidade de proteína que eu vou precisar, então eu vou ter carência nutricional, mas eu vou ter uma sobra de carboidrato, e a sobra de carboidrato vai acidificar o sangue. E aí eu começo a desenvolver o risco. E aí tem muita gente que pensa assim, ah, mas o fulano era vegetariano e teve câncer. Bom, primeiro, por ser vegetariano, você não está livre de ter todas as doenças. É só você pegar a Bíblia, abrir lá em João, capítulo 11, no verso 4, depois que no verso 3 chegou algumas pessoas falando para Jesus que Lázaro estava doente, Jesus diz as seguintes palavras: esta não é uma doença de morte, mas é uma doença para que o nome do Filho de Deus seja glorificado. Ou seja, Lázaro era quem? Não era só amigo, era o melhor amigo. Eu fico pensando, se o melhor amigo de Jesus ficou doente e morreu, quanto mais eu e você? E tem gente que acha que porque virou vegetariano não vai ficar mais doente. Que loucura! Tem umas coisas assim que passam na cabeça da pessoa que eu acho que é um momento de devaneio. Porque não tem, não tem explicação. Poxa, eu sou vegetariano e estou aqui, ó, com o espinho na carne aqui. Deus não tirou. Se ele quiser tirar um dia, ele vai tirar. E se ele não tirar, eu vou viver com essa enxaqueca miserável aqui que veio da onde? Num defeito de fábrica. Primeiro, porque eu moro no mundo de pecado. Eu falei, se a pessoa não quer ser doente, ela tem que ir para dois lugares. Ou ser arrebatada para cima ou para baixo. Não tem escolha. Aí não tem doença. Mas enquanto estiver aqui na faixa do meio, esquece, amigo, aqui tem doença. Aqui tem sofrimento. Por isso que a gente precisa aprender as ferramentas para poder fechar a porta. Uhum. O máximo que eu puder, para ficar longe disso. Porque senão, eu tenho que ir para um dos dois lados. Porque aqui onde eu moro, não tem como viver sem ter essa influência. Então, cuidado com o alimento refinado. Isso é um venenaço. Cuidado com a quantidade de carboidrato. Batata, índice glicêmico alto, não é uma coisa legal. Troque por batata doce, vai valer muito a pena para você. Vale a pena, ok? Outro aspecto. Tem um alimento que acidifica muito o sangue. São os refrigerantes. Porque além dele ter o carboidrato, porque o refrigerante é açúcar, não é? Eu fiz uma vez uma coisa. Eu peguei uma lata de refrigerante e num pequeno grupo que tinha na casa da minha tia, chamei duas pessoas. Duas pessoas, né? E para um deles, eu dei um copo de refrigerante. Para um deles, eu dei um copo de refrigerante. Para o outro, eu dei um copo de água com açúcar, né? Coloquei lá uma quantidade de açúcar, 6 colheres de sopa de açúcar, num copo de água. Misturei e falei, bebe. Porque eu chamei os dois e falei, tira para o ímpar. O que perdeu, ficou com a água com açúcar, né? O outro pegou o refrigerante. Não sei quem estava pior na história, mas tudo bem. O cara que pegou o refrigerante, rapidinho matou o refrigerante. Bebeu rapidinho, né? O outro cara com açúcar bebia. Eu falei, vai, cara, bebe. Ele falou, não, muito doce, não dá para beber isso. Eu falei, como que não dá? Aqui tem a mesma quantidade de açúcar que aqui. Aí todo mundo assustou. Aí tem mesmo. 6 colheres de sopa numa lata de refrigerante. Aqui na água eu coloquei 6 colheres de sopa. Só que a gente não dá conta de beber 6 colheres de sopa misturado com água. Mas dá conta de beber 6 colheres de sopa de açúcar no refrigerante. Por quê? Porque ele tem o gás que evita com que uma parte do açúcar entre em contato com as papilas gustativas. Segundo, porque ele tem muito sódio, que mascara o sabor doce daqueles que entram em contato. A quantidade de 6 colheres de sopa de açúcar é assustador quando você faz a seguinte conversão. Para fazer 1 colher de sopa de açúcar, eu preciso moer 3 metros de cana. Eu esmago 3 metros de cana, faço garapa, fervo aquela garapa de 3 metros de cana e me rende 1 colher de sopa de açúcar. Quando você vai tomar garapa? Você bebe garapa de 3 metros de cana? Nem de 1 você bebe. Mas você percebe que é fácil beber garapa de 18 metros de cana. É só tomar uma lata de refrigerante.
Assustador, não? Então, aí, o gás é o último tópico. Daqui a pouco eu volto para o refrigerante. O refrigerante ele tem as suas facetas. Cada hora a gente revela uma faceta do mal dele. Então, nós estamos na fase do açúcar ainda. Mas já vou entrar numa outra aqui. O refrigerante, além do açúcar, ele tem ácido fosfórico. Olha, não tem uma coisa para acidificar mais o sangue do que o ácido fosfórico. Ácido fosfórico é um negócio do mal, mas está presente em grande quantidade no refrigerante. E se é ácido, vai puxar meu pH para onde? Para baixo. Então, olha, eu já tenho o açúcar no refrigerante que acidifica, eu já tenho também o ácido fosfórico que acidifica, ainda vou ter o problema do gás que vai aparecer daqui a pouco. Mas no refrigerante ainda tem um tal de corante caramelo, que também causa câncer. Pô, então quando você compra um refrigerante... Não, de graça não, porque você paga baratinho, né? Mas ele é bem barato, né? Ali dentro de uma lata de refrigerante, tem um câncer encapsulado ali, ó, enlatado ali. É beber e esperar os efeitos a começar a aparecer. É terrível isso. Então cuidado com isso, tá? A carboidrato e aí a gente está com o refrigerante. E tem um outro grupo de alimentos que a gente precisa considerar. Proteína de origem animal. Por que proteína de origem animal? Por quê? Proteína é formada por aminoácido. Ó, aminoácido. Se eu quebro o aminoácido, eu libero o amino para um lado, o ácido para o outro. O amino é tóxico, é amônia. Teu corpo tem que jogar esse troço fora. Não dá para ficar guardando amônia dentro do corpo. Você vai morrer. Vai morrer. Por exemplo, num tanque de piscicultura, onde tem peixe, todos os dias você precisa fazer a medição de como está a água. Tem um aparelhinho, não é um aparelho, é um disquinho, na verdade, que você mergulha, chamado disco de SEC. E aí você vai mergulhando ele, quando ele desaparece, você olha, né, onde que foi a quantidade de profundidade até ele desaparecer, você mede a turvosidade da água. Olha que dá nome feio, né? Mas você vai saber se a água está turva ou não, ok? Baseado nisso, você muitas vezes precisa jogar produtos químicos para corrigir o pH da água. O pH da água. Porque isso é muito importante, manter o pH normal da água. Por quê? Porque peixe não faz ciclo da ureia igual nós fazemos. O que é o ciclo da ureia? Ele tem a proteína que veio do alimento dele, ele quebra, libera amônia. Nós liberamos amônia também, mas a nossa amônia vai para o fígado transforma a amônia em ureia, vai via corrente sanguínea para o rim e é eliminado na forma de urina. Ok? O peixe não faz o ciclo da ureia. O peixe joga no meio o quê? Amônia. Ele joga amônia, que é tóxico. Por isso que você precisa ir medindo como é que está essa qualidade de água. Porque nós estamos falando de um tanque que é fechado, não é um rio corrente. Então você tem que ficar monitorando. E quando o pH da água começa a alterar, você precisa jogar produtos químicos. Por isso que o peixe hoje se tornou a pior carne que tem para comer. Esses que vêm de fazenda de peixe. Por quê? Porque você está comendo um produto que está sendo criado num tanque fechado, onde não tem água corrente, todas as toxinas que são produzidas ali vão ficando retidas na sua própria carne, e ainda tem o problema que se mudou o pH, você tem que jogar produto químico. Todo produto químico que você joga tem um período chamado de meia-vida. O que é meia-vida? É enquanto o produto está agindo, e esse tempo de meia-vida geralmente é 15 dias. Só que quem, por exemplo, é dono de uma piscicultura, faz um negócio com uma pessoa que é dona de um supermercado. Sou o dono do supermercado, sou o dono da piscicultura. E aí nós entramos em contato, fechamos um negócio. E aí acertamos que todas terças e quintas eu vou entregar peixe no seu estabelecimento. Ok? Toda terça e quinta vai chegar uma carga de peixe lá para ele. Na segunda-feira, antes de ter que levar a carga, tive um problema com a qualidade da água. O dia ficou muito nublado, as algas não conseguiram usar a amônia para fazer fotossíntese, e aí eu tive que jogar produto químico ali. Quanto tempo vai levar para eu poder tirar a carga de peixe daquele tanque? Para não ter o efeito? 15 dias. Mas eu tenho contrato com ele. E aí? 24 horas. Tiro ou não tiro? Claro que eu tiro, porque eu sei lá, vai que nesses próximos 15 dias vai ter outro dia nublado. E eu vou ter que jogar de novo. Então, quer dizer, toda quinta-feira e terça-feira vai ter peixe lá, bom ou ruim. Por isso que quem produz não come o que produz, porque ele sabe como é produzido. Por isso que eu virei vegetariano. Eu não virei vegetariano por causa da mensagem de saúde da igreja. Eu virei vegetariano porque eu sei como é produzido e eu não tenho espaço para produzir diferente. Então, eu tenho que comer o que eu sei que é produzido, como é produzido, e eu sei que quem produz não come. Eu sou doido? Sobretudo ele é cativeiro. É, pois é. Então, complicado. Não é um peixe escravo.
É peixe de cativeiro, peixe escravo. Aí complicou. Eita, né? Eita é a frase que vai ficar para vocês, hein? Toda vez que eu falava alguma coisa, Rosana, que era complicado, eu falava, eita, complicado, né? Então, veja só, é, do Paraná, do norte do Paraná. Por isso que eu sou VIP. Sou VIP, sabia? Veio do interior do Paraná. Então, qualquer lugar que eu vou continuar sendo VIP. Então, nós temos um problema com relação à qualidade da carne. Toda ela já tem um problema. Só que aí quando você vai, essa concentração grande de proteína, essa concentração grande de proteína, sobra, quebra, amônia, ureia, tchau. E o ácido? Acidifica o sangue. Então, quando eu como produtos de origem animal, eu tenho um risco maior de sofrer da acidez sanguínea por conta dessa sobra. Por quê? Porque 100 gramas de carne, 100 gramas de carne, se for uma carne vermelha gorda, eu vou ter quanto de proteína? 22 gramas. Se for uma carne vermelha magra, uns 24, 25 gramas. Se for uma carne branca, 27 gramas de proteína a cada 100 gramas do produto. Então, eu comi 100 gramas de carne, eu estou ingerindo de 22 a 27 gramas de proteína. É bastante, viu? Se eu comer 100 gramas de feijão, eu ingiro 9. A carne branca tem mais proteína? Tem mais porque ela tem menos gordura. Por ter menos gordura, concentra a proteína. Mas vocês conseguiram entender a relação? 100 gramas, 100 gramas. Aqui tem de 22 a 27, aqui tem 9. 9. Ou seja, vai haver sobra de proteína para um vegetariano? Não. Não. Ou seja, o risco de gerar acidez no vegetariano é muito menor, justamente pela questão da sobra da proteína. No Brasil, tem uma pesquisa que fala a respeito de necessidade de proteína, onde a necessidade média de consumo de proteína do brasileiro é 70 gramas. Então, quanto que eu preciso comer? 70. Quanto que, em média, o brasileiro come? 170. Pô, então, estou tendo sobra de 100 gramas todos os dias. 70 gramas de proteína ao dia é necessidade média no Brasil. Consumo médio no Brasil, 170. Então, todos os dias, eu tenho uma sobra de 100 gramas. E essas 100 gramas vão fazer o quê? Acidificar o sangue. Então, cuidado com os produtos de origem animal. Esse é um aspecto que também gera um grau de acidez muito grande. O que mais gera acidez? Carboidrato que sobrou e proteína que sobrou. Esses são os aspectos que mais acidificam o seu sangue. Agora, tem uma coisa que eu acho interessante. Tem um tipo de tratamento de oncologia que até foi aplicado, né, por um apresentador de um programa de uma determinada rede de televisão no Brasil, e ele faleceu. Tratamento de oncologia, ele faleceu com esse tipo de dieta. Tem uma linha de pessoas que dizem que se você comer uma refeição ou uma alimentação sem carboidrato, você mata o câncer. Ou seja, se eu não como carboidrato, o câncer morre. Essa é a explicação que eles dão. Mas aí eu fico pensando, as minhas células se alimentam do quê? De carboidrato. Então, se eu tirar o carboidrato, vai matar o câncer e o dono dele. Então, não deu. Não dá. O corpo precisa de carboidrato. Precisa de carboidrato. Aí eles dão proteína e gordura. Ok. Proteína era formada por aminoácido. Amino, tóxico. Tchau. E o ácido? O ácido é formado pelo quê? Essa molécula ácida é formada pelo quê? Carbono, hidrogênio e oxigênio. Qual a fórmula básica da glicose? Alguém lembra? C6H12O6. O que tem lá? Carbono, hidrogênio, oxigênio. Então, quer dizer que a matéria-prima que sobrou da quebra da minha proteína, o corpo usa para produzir o quê? Glicose. Ué, então, não comi glicose, mas eu tenho glicose. Veio de outra fonte. Interessante, não? Perceberam? Não é a retirada da glicose que vai resolver o problema da oncologia. Porque se eu retirar a glicose, ele vai produzir glicose de algum outro lugar. A maioria dos aminoácidos servem como matéria-prima para o corpo produzir glicose. Então, não deu. Então, vamos começar a gordura, então. Vamos começar a gordura. Igual eu fiz uma postagem outro dia falando mal do óleo de coco, né? E eu falei assim, o queridinho não é tão queridinho assim, né? E aí uma pessoa hoje escreveu aqui, metendo pau em mim, né? Contra o óleo de coco, eu vou abrir aqui, é legal.
Ah, eu vou fazer o quê? Eu tenho que rir de algumas coisas. Deixa eu ver aqui como é que ela escreveu. Aqui, ó, tá aqui, ó. Ela escreveu assim, ó. Estude mais sobre o óleo de coco. E o coco, acho que está faltando sabedoria. Aí depois ela escreveu embaixo assim ainda, ela não ficou contente só com o que ela escreveu a primeira vez, ela escreveu de novo assim, ó. O coco foi Deus quem criou, não? E não produzido pelo homem. Legal. Aí respondi para ela assim, eu sei. Deus criou o coco e não o óleo de coco concentrado vendido em pote. Só respondi assim, eu vou responder que jeito, ué? Deus criou o coco. O óleo de coco passou pela indústria, então não posso dizer que ele é bom. Mas vamos considerar que as pessoas queiram tomar óleo de coco porque diz que é rico em monolaurina, e monolaurina mata o câncer. Interessante, monolaurina está no leite da mãe em grande concentração, não no coco. Não, não no coco. Então talvez o leite materno pode ser que mata o câncer, mas o óleo de coco não. Mas se você for ficar só com óleo de coco, ok? Ou comer outras fontes de gordura e tal, agora não como mais proteína, porque eu já vi que proteína gera carboidrato, né? Não vou comer carboidrato, porque já é carboidrato, então vou ficar com óleo. Vamos ver o que, que vai acontecer. Óleo é formado pelo quê? Triglicerídeo. Triglicerídeo é uma molécula de glicerol ligada a três moléculas do quê? Ácido graxo. Ó, que legal. Aí quando eu quebro o triglicerídeo, glicerol por um lado, o que, que sobrou? Ácido graxo. Fórmula básica de ácido, carbono, hidrogênio, oxigênio. Uso para produzir açúcar de novo, glicose de novo. Ué, então morreu. Não tem o que fazer. Se a glicose alimenta o câncer, ele vai continuar sendo alimentado. Então como é que eu posso matar o câncer? Como é que eu posso matar um câncer? Já pararam para pensar? A gente pode matar o câncer partindo para o último tópico. Só que estão na fase experimental ainda, de pesquisa, que é muito interessante. Mas eu mato o câncer com oxigênio. Eu mato o câncer oxigenando o meu corpo. Ou seja que um corpo ácido abre brecha, então eu preciso alcalinizar para não ter. Mas isso não mata. Isso não mata. Como é que mata? Com oxigênio. Poxa, então vamos voltar para o refrigerante. Refrigerante tinha açúcar, sim ou não? Acidificava. Tinha, o que mais que a gente falou? Não, mas tinha o ácido fosfórico, que acidificava, não é? E aí tem um tal de gás. No refrigerante, CO2. CO2 é o contrário do oxigênio, né? Porque o CO2 entra, CO2 sai. Aí eu pego e boto o lixo para dentro de novo, que é o CO2. Como é que eu vou matar um câncer assim? Se eu estou criando um ambiente com hipóxia, pouco oxigênio. Eu estou mexendo na gasometria sanguínea. A gasometria sanguínea, o que, que é? Gasometria é a análise do balanço de oxigênio e CO2. Se eu começo a ter uma alimentação onde eu boto CO2 para dentro e ainda respiro mal, não faço exercício, tem adenoide, tem desvio de septo, tem um monte de coisa, não, o oxigênio não entra de jeito nenhum. E aí eu tenho mais CO2 do que deveria e menos oxigênio do que deveria. O câncer vai morrer? Não, na verdade ele acha brecha para se desenvolver nesse aspecto. Então o que, que eu preciso fazer? Oxigenar o meio. Aí tem umas pesquisas que ainda estão em teste. Mas na Europa fizeram uma coisa muito interessante com relação a essa pesquisa. Eles pegaram e aplicaram em camundongos com oncologia vitamina C. Por que a vitamina C? Porque a vitamina C, porque a vitamina C ajuda no transporte do oxigênio. Com a aplicação da vitamina C, o câncer morreu. Só que eles não puderam ainda transformar isso num tratamento, por quê? Porque de cada 10 camundongos que tinham câncer, 8 ficaram curados e 2 morreram pela dose da vitamina C. Então eles ainda precisam ajustar a dose. Mas uma coisa é certa, onde a dose estava bem ajustada, o câncer morreu. Intravenoso, vitamina C. Direto. Bom, como a gente não tem vitamina C intravenoso, minha sugestão é usar suplemento de 500 miligramas de vitamina C. Pelo menos eu tenho mais vitamina C, o que pode me ajudar no transporte de oxigênio. Mas então eu preciso finalizar falando de um aspecto muito importante. Deixa eu ver como é que está o tempo. 8:48. Ó, também, hein?
Ok. O meu nutricionista americano, ele falou que comer é altamente ofensivo à saúde. Comer? Sim. Bom. A gente come pomonha, meio assado, todo tempo, milho. Ah, milho? Na verdade, não é que o milho seja bom ou ruim. Eu tenho que avaliar algumas questões. É transgênico? Se for transgênico, com certeza faz mal. É. Se não for transgênico, aí eu tenho que avaliar. É refinado? Então faz mal. Se for um milho integral, eu tenho que avaliar também a quantidade. Então esses são aspectos. Do bom eu como com equilíbrio e dos ruins eu não como. Aí ele pode fazer mal. Então é questão da temperança, né? Tá lá, ó. Temperança. O que é ruim, eu já sei, já está rotulado e está ainda num triângulo amarelo com um T preto, né? Esse eu sei que é ruim. Transgênico, não vou comer. O refinado, também não vou comer. E o milho que é bom, eu como com moderação. Isso que é temperança. Aí não vai fazer mal desse jeito. Aí a gente come milho em casa, mas nessas condições, né? Então, veja só. Eu preciso oxigenar o meio, sim ou não? Sim. Quanto mais oxigênio, melhor. Como é que eu faço para oxigenar, então, o sangue? Como é que eu faço para oxigenar o organismo? Como é que eu faço? Eu preciso trabalhar exercícios respiratórios. Então, tem algumas coisas importantes que você precisa fazer para melhorar a tua respiração. Isso é fundamental. Por que, que criança não tem câncer? Ah, a criança não tem câncer porque ela é muito novinha ainda. Quando ela ficar velhinha, ela vai ter câncer, né? Não, é porque a criança sabe respirar. Nós não. Esquecemos. Temos que reaprender. Quanto que deu ontem, pastor, lá no seu teste? 700. Ah, de assoprar? De assoprar. 770. Alguém tirou uma nota mais alta ontem no teste, lá da feira? Teve uma pessoa que tirou 250. O normal é acima de 600. Ninguém. Ó. O que, que ele faz para o pulmão dele ter essa capacidade respiratória? Toca um instrumento de sopro. Estou com muito tempo saxofone. É, e depois eu vou para o segundo, mas o saxofone é o... Então, não o saxofone, mas instrumento de sopro. Então, se eu quero oxigenar então meu sangue, eu tenho que aprender, ou pelo menos, né, começar a fazer um instrumento de sopro. Qualquer uma das dicas que eu vou passar. Mas um instrumento de sopro é o top que eu podia passar para você. Tocar um instrumento de sopro, ok? Eu tocava berrante. Não sei se é instrumento de sopro, mas... Assopra. Até falei um dia numa palestra que eu tocava berrante. Isso foi em Olímpia, no estado de São Paulo. No último dia, no domingo, o cara me aparece com um berrante lá. E no meio da palestra ele levanta e fala, ó, quero ver se você sabe mesmo. Eu falei, putz, agora está todo mundo aqui. Aí eu peguei o berrante e dei uma soprada para ver se ele era bom ou se era ruim. E aí saiu um som meio estranho, todo mundo caiu na gargalhada, né? Eu falei, calma, isso aqui é só para testar. E aí eu fui e toquei o berrante, né? Ai, eu me dei bem, senão ia passar mal vergonha, né? Mas aí eu toquei o berrante, né? E aonde eu entro num posto, que eu vejo um berrante, eu tô lá pegando e tocando. Minha esposa fala assim, tem que ser o Ricardo, né? Porque quem vai tocar berrante dentro de um posto de gasolina, né? Mas, ué, tá vendendo, ué, se tá vendendo tem que testar para saber se é bom, não é? E eu tava lá testando, né, sempre testo, né, todo posto que eu passo que tem um berrante eu vou tocar. Minha esposa fala assim, ah, e o último se colocou a boca aí, tava com pereba. Eu falei, deu tempo de morrer, isso aqui é seco, né, não tem hidratação, por não ter hidratação as bactérias não se desenvolvem e morrem, né, então não tem bactéria aqui não, limpinho, né, eu vou lá tocar berrante. Então, ó, instrumento de sopro, ajuda muito, cantar. Fazer aula de canto, não é simplesmente quem canta seus males espanta, não adianta. É fazer aula de canto para você aprender a usar o seu diafragma. Muito importante, muito importante. De repente, procurar uma fonoaudióloga. Fonoaudióloga ajuda muito nesse processo de você reaprender a respirar, ok? Fazer exercícios fisioterápicos de respiração. Fisioterapia, né, também pode te ajudar muito nesse processo. E tem uma coisa que é a mais barata de todas, né? Natação. Fazer exercício. Natação. Isso, aquele é exercício fisioterápico. Exercício fisioterápico. Aquele da bolinha, que você tem que três bolinhas, você tem que tentar deixar ela sempre na mesma altura e tal. É muito legal. Por quê? É exercício fisioterápico. Estou trabalhando fortalecimento, diafragma.
O diafragma, quando ele está relaxado, ele empurra o teu pulmão para cima. Quando ele está contraído, ele desce. É engraçado porque a gente pensa que quando contrai, sobe, né? O diafragma é o contrário. Quando ele contrai, é o contrário. Quando ele contrai, ele desce. Ok? Então, 5 estratégias. Gravaram, hein? Anotaram, hein? Exercício, não, primeiro. Vamos começar da primeira. Isso, vamos começar primeiro lá. Instrumento de sopro. Aula de canto. Fonoaudióloga. Fisioterapia. Né? Exercícios fisioterápicos e exercício físico. Ok? Essas 5 dicas são muito importantes porque a gente precisa aprender a respirar. Qualquer exercício físico vai te ajudar a melhorar a respiração. Qualquer. Qualquer exercício. Tenha que fazer o exercício. E a gente viu que é no mínimo 5 vezes na semana para quem está saudável, para quem perdeu a saúde, mais vezes para tentar recuperar. Ok? Encher bexiga, porque isso é exercício fisioterápico, que ensina na fisioterapia. Língua de sogra, bexiga, tocar corneta, aquelas cornetas assim, tipo vuvuzela que tinha na Copa lá da África, lembra? Então, aquilo lá ajuda, melhora muito, melhora muito. Eu peguei uma corneta daquela lá e eu falei assim, eu quero ver quanto tempo que eu consigo soprar, né, e bem fraquinho e saindo do som, até quanto tempo eu vou. Deu menos de 1 minuto, eu fui treinando, passei de 3 minutos assoprando direto uma corneta daquela. Eu ia... Chato era todos os dias, eu saía de casa para ir para a faculdade, acho que era a faculdade, eu estava na época, e aí eu ia dentro do carro, minha mãe dirigindo e eu tocando corneta. E ela falou, você não para com esse troço? Não, eu falei, não, estou treinando meu pulmão. Preciso perguntar para ela, era um saco aquilo, mas foi bom para mim, né? O ouvido dos outros a gente aluga, né? E assim a gente vai levando, né? Só a mãe para aguentar. Por isso, mãe, eu te amo, viu? Feliz Dia das Mães para você e para a Nete. Que Deus abençoe vocês, né? Minha esposa e minha mãe. E aí, esses 5 aspectos são importantes. Agora, posso falar uma coisa para vocês? Se o oxigênio entra, mas ele não encontra um ambiente favorável para ser transportado, não vai adiantar nada. Primeiro que ele precisa entrar. O oxigênio entrar não é simplesmente respirar. Os alvéolos pulmonares, onde acontece o processo de troca gasosa, eles são encharcados de água. Então quer dizer que eu preciso aprender a fazer o que nesse processo? Beber mais água. Mas qualquer água? Não. Eu devo começar a aprender a ler rótulo. A rotulagem é importante. Tem uma coisa que eu sempre sugiro para as pessoas dentro daquele negócio da... Vamos pegar essa daí que está mais fácil. Isso é investimento. Isso não é gasto. Depois fósforo etanolamina é mais caro, né? Para tentar tratar. Então, o que você tem que fazer? Ler rótulo. Essa aqui tem estampada, essa aqui é o marketing dessa marca, tá? Olha o nome dela. Tem. Né? Tem o quê? PH. PH dela é? 10. PH do sangue é 7,5. Lembra que eu falei 7,4 ali, né? 7,4, 7,35, 7,45. Próximo de 7,5. Aqui é mais alto que o pH do sangue. Isso quer dizer que a tendência é puxar o pH para cima. Isso é um aspecto importante. Então, a água tem que ter boa qualidade também. Ok? E aí, nesse caso, beber muita água, porque o seu corpo tem que estar bem hidratado. Porque se ele não estiver bem hidratado, eu não consigo realizar as trocas gasosas. Aí não adianta saber respirar direito e não ter água para permitir a troca gasosa. Então, a água nesse processo é fundamental. Fundamental. Outro aspecto importante. Tinha água, ok. Saiu agora do alvéolo pulmonar, entrou na corrente sanguínea. Quem que vai receber esse oxigênio lá na porta do alvéolo pulmonar? Quem que está lá esperando para receber o oxigênio? A hemoglobina. A hemoglobina. A hemoglobina é como se fosse o taxista, né, do oxigênio. A hemoglobina está ali esperando. Então, espera aí, aí tem um aspecto importante. Qual aspecto importante? Hemoglobina é uma proteína. Se a hemoglobina é uma proteína, o meu estado nutricional tem tudo a ver com essa questão do transporte do oxigênio, sim ou não? Sim. Sim. Se eu estou desnutrido? Se eu estou desnutrido, eu tenho dificuldade de fazer transporte de oxigênio. Ou seja, é importante corrigir o estado nutricional para evitar a doença, mas principalmente enquanto eu estou tratando a doença. E aí é onde preocupa, Cláudia. Por quê? Porque o câncer é uma doença desnutridora. Por isso que ele não tem cura. Porque se ele é uma doença desnutridora, eu vou ter dificuldade de fazer transporte de oxigênio. E o meio vai ter uma saturação de oxigênio menor e o câncer nunca vai encontrar uma barreira e ele vai continuar se
proliferando, vai continuar crescendo, crescendo, crescendo. Eu preciso oxigenar o meio. Então, cuidar do estado nutricional de uma pessoa que já tem oncologia é algo básico para resolver o problema, para melhorar. Fundamental. E aí, como eu falei para vocês, que a melhor dieta é a dieta vegetariana, mas eu falei que é arroz, feijão e carne, tirou a carne, tem que botar alguma coisa no lugar. O que a gente vai botar? Uma segunda leguminosa. Então, tem que comer arroz, feijão e mais uma leguminosa. O feijão é leguminosa. Legume, quando a gente fala, ah, isso aqui, é, sei lá, cenoura é legume. Cenoura não é legume. Legume é feijão, grão de bico, lentilha, ervilha, soja, tremoço e amendoim. Isso é legume. O resto ou é verdura ou é hortaliça. Hortaliça de folha, o restante é verdura, ok? Então, quando eu falo de leguminosa, eu estou falando do quê? Feijão, grão de bico, lentilha, ervilha, soja, tremoço e amendoim. Beleza? Se eu tirei a carne e estou comendo arroz e feijão, eu tenho que colocar o quê no lugar? Uma segunda leguminosa. Então, eu posso comer arroz, feijão e uma salada de grão de bico. Ok? Posso comer arroz, feijão e saladas normais e colocar uma pasta de amendoim de sobremesa. Uma pasta de amendoim. Um colherzinho de pasta de amendoim, duas ali e tal. Para dentro. Toda leguminosa é fonte de proteína, só que muito menos concentrada do que a proteína de origem animal. As leguminosas, por exemplo, ó, feijão, grão de bico, lentilha e ervilha. Gravem aí, ó. Feijão, grão de bico, lentilha e ervilha. Tem, em média, 7 a 9 gramas de proteína em 100 gramas dele cozido. Não é tão concentrado quanto a carne, sim ou não? Tem nada a ver. 7 a 9. O tremoço, já ouviu falar de tremoço? Tremoço, é isso, português, isso mesmo. E lá em Portugal, come-se muito tremoço. Por isso, vale a pena para nós darmos uma atenção, porque o tremoço, ele é rico em quê? Proteína? 15 gramas de proteína em 100 gramas. Ó, legal, hein? Deve achar, mas é só em conserva. Por isso que você tem que pegar e tem que lavar, tirar aquele monte de sal e aqueles produtos que tem ali e aí montar depois a sua conservinha com o tremoço. Comprar o grão de tremoço não adianta, porque aquele troço é mais amargo que tá louco. Para você poder fazer o tremoço, você tem que cozinhar ele trocando de água 7 a 8 vezes. Então, você compra pronto. Não, você tem que comprar, cozinhar. Ah, tá. O que vem pronto. O pronto você só faz correr e vai lavar. E aí você bota de novo num pote com água normal. Se quiser, joga só um pouquinho de sal para manter a salmoura e pronto, acabou. E ele é uma boa fonte de proteína. Hum? Sim, mas não é fonte de proteína o abacate. Eu preciso de proteína. O abacate é gordura. Né? Abacate é gordura. Pode comer, não tem problema nenhum o abacate. É excelente. Uma gordura de ótima qualidade, rica em gordura monoinsaturada. Porém, o abacate não entra como uma fonte de proteína. Para nós, a gente precisa de proteína agora para comer arroz, feijão e uma outra fonte de proteína, tá? Soja é uma boa opção? Sim, soja é uma boa opção. Aí a gente só tem que levar em consideração alguns aspectos importantes. Eu estou comendo soja e nunca tive câncer. Ok, sem problema, contanto que seja uma soja que não seja transgênica, tá? O melhor produto da soja, que é o que a gente acaba usando, são as sojas fermentadas. Então, tofu, né, natto, tempeh, miso. Essas são as fontes de soja fermentada. Tofu, natto, tempeh, miso. Miso. Não, tudo japonês. Tofu, tempeh, natto, miso. Tempeh, natto, miso. Não? Viu? Vocês nem sabiam que eu sabia falar japonês. Então, essas quatro formas de soja, ó, eu já achei aqui nos mercados. Eu já achei o miso, que é uma massa de soja fermentada que você usa para fazer sopa. Achei o miso, só que o miso não pode ser fervido, tá? Se você for preparar miso, você pega, coloca o miso na panela, joga água quente em cima dele. Você nunca ferve miso, tá? Então, eu já vi miso, já vi o tempeh e já vi o tofu. Só não vi o natto ainda. Porque o natto é a soja fermentada, é o grão da soja fermentada, uma soja meio babenta assim, mas diz que é muito gostoso. Eu não tive a oportunidade de provar ainda, mas são as formas legais da soja, contanto que ela seja uma soja de preferência orgânica e não transgênica. E nos mercados aqui tem tofu orgânico. Então, não tem desculpa, ok? Tofu é gostoso, pastor? O tofu, o tofu. Não. O tofu é? Não tem gosto de nada. Não tem gosto de nada. Mas e as receitas que a gente faz com tofu? Aí ficou 10. Aí ficou 10, né? Então, ó, lá na casa do pastor a gente fez patê de azeitona preta, patê de manjericão,
e um outro patê que bateu contra o negócio. Mas, ó, com o tofu, dá para você fazer patê de azeitona preta, patê de cenoura, patê de manjericão, patê de tomilho. Ah, que mais? De tomilho é uma erva que você usa geralmente para pasta, né? Mas aí você não vai fazer com o tofu, vai ser o outro, né? É, com tomate seco e tal. Todos esses são variados do tofu? A base é sempre o tofu. E aí você só muda o sabor. É, o iogurte que a gente fez também com o tofu, a gente bateu o tofu, ó, receitinha, hein, bônus aí, aproveita, hein. Duas xícaras de morango picado congelado. Pique pequeno, porque depois fica difícil de bater no liquidificador, tá? Duas xícaras de morango picado congelado. Uma xícara de tofu picado. Bate tudo no liquidificador. Adoça com mel a gosto. Ou pode usar xilitol, se quiser evitar ainda o uso do mel, que também é carboidrato. Meio limão. O agave é uma opção, mas também é carboidrato. Se você ficar entre agave e mel, eu prefiro o mel. Agora, se você quiser tirar os dois, aí o xilitol. Xilitol a gente achou onde? No Whole Foods? No Whole Foods. $15. $15 o pote, não me lembro quantas gramas, mas era um pote bem considerável, ok? Hã? O Steve é melhor só para quem não sente o residual amargo. Para quem sente o residual amargo, ele vai, não vai conseguir usar. Né? E aí pode ser o Steve também. Aí, duas xícaras de morango, uma xícara de tofu, meio limão, uma pitada de sal e adoça ou com mel ou com xilitol. Pronto. Está feito. Ficou gostoso, não ficou? Aí, uma pitada de sal para você poder, para você precisar usar menos mel. Porque a pitada do sal realça o sabor. É. Toda receita que você vai precisar colocar mel, prenda, toda receita que você precisa colocar mel, se você colocar uma pitada de sal, você vai usar menos mel. Por quê? Porque o sal realça o sabor do doce. O sal realça o sabor do doce. Aí você vai usar menos. Qualquer uma receita. Foi doce, pitada de sal, ajuda, né, menina? Isso aí, ó. Viu só? Sugestão. Só se a minha esposa vier, porque é ela que faz. E aí, enquanto ela vai dando aula de culinária, eu vou explicando um monte de coisa para vocês. É legal. Aí é gostoso, as aulas de culinária com ela é legal, porque ela canta ópera. Tá? E é bem, é verdade. É bem divertido. Bem divertido. É. Uau, né? Então, minha esposa canta pra caramba. Né? Viu, bebê? Tô fazendo seu filme, hein? É, não sei, aí tudo depende. Aí tudo depende, né? Depende. Depende da Rosana conseguir um visto para mim. Ó. Se ela conseguir, a gente vem. Um visto de trabalho, pelo menos, já começa. Vamos estudar essa possibilidade. Eu não sei. O futuro a Deus pertence. O futuro a Deus pertence. Mas seria uma experiência interessante também. Bom, veja um aspecto interessante. Soja, eu falei que é muito bom, não é? Mas se a pessoa está com câncer e é de mama, não. Aí não. Ela não pode comer soja. Por quê? Porque aí a soja tem fitoestrógeno. E a pessoa que está fazendo um tratamento de câncer de mama ou que teve câncer de mama, ela não pode comer nem a soja, nem a linhaça. Porque a linhaça tem lignana. E a lignana é como se fosse o fitoestrógeno presente da soja. Presente na soja. Então, esses dois elementos... Eu vi que você foi querer anotar a receitinha, eu falei, eu vou frustrar daqui a pouco as intenções. Mas você pode fazer para sua filha. Para ela pode. É, uma opção bem legal esse daí. Quem tem ou teve, então quem teve nunca mais pode comer soja. Não é interessante. A não ser que você faça os seus exames e veja que está tudo normal com relação ao nível de estradiol. Estradiol e estrógeno, tem que avaliar esses dois. Aí pode. Mas enquanto está no tratamento, não, Cláudio. Depois você dá uma avaliada. É, porque ela tem uma fibra chamada pectina, que vai formar isso. Então eu espremo meio limão e tomo, que dá um sabor diferente, que ela também não tem gosto de nada. É, vira um gel. E nem linhaça, é isso? E eu tomo isso diariamente. Pode, para tomar. Sem problema. E é bom, não é ruim não. Isso que é bom para próstata também. Soja para próstata é bom, tomate. Aí esse é bom para próstata. Só que assim, o tomate para próstata tem que ser aquecido. Tomate cru, por exemplo, não adianta. Tem que ser molho de tomate.
Molho de tomate. Ou tomate aquecido. Tomate que você passou ali numa chapa, que você fez alguma preparação culinária com o tomate. Tomate que não aqueceu. É, pois é, mas ketchup vem com umas desgraceiras lá também, que às vezes não vale a pena. Mas tem que ser aquecido, senão não adianta, senão não libera licopeno. Bom, então, vamos caminhar aqui para o final, hein? 500 miligramas. 500 miligramas. Aqui é diferente, mas lá no Brasil, se você for comprar, você vai achar muitos efervescentes de 1 grama e tal, não sei o quê. O cara vai querer te empurrar de 1 grama lá no Brasil. Olha, o preço compensa, a diferença está dando R$3, R$5 e tal, compensa levar de 1 grama. Aí um monte de gente realmente fala, nossa, eu vou pagar R$3, R$5 a mais e vai dobrar a dose, né? E eu compro. Não compre não. Por quê? Porque o corpo só consegue aproveitar 500. De 500 para frente, ele vai ter que eliminar, vai sobrecarregar a sua função renal e formar cálculo renal. Então, não é uma boa opção. 500 é o limite, ok? Bom, tomate seco é legal. Isso, mas aí você tem que lavar e tirar aquele óleo, porque aquele é o óleo de pior qualidade que existe. É porque ninguém vai usar azeite para colocar no tomate seco, né? Então, eles vão usar o pior óleo que tem. Então, você lava, tira aquela tranqueira lá e aí você coloca um outro negócio lá para poder manter ele, ok? Então, veja só. Soja e linhaça não pode dentro desses aspectos que a gente falou, ok? Beleza? E você tem uma outra fonte de proteína muito interessante também, que é o amendoim. Aí tem gente que vai falar assim, ah, mas amendoim tem fungo. Ué, se for assim, você não vai comer nada. Porque o fungo está na terra. E todo o alimento vem com esse fungo que chama-se Aspergillus flavus. Ó, nome bonito, né? O Aspergillus flavus é um fungo que está presente no solo, no planeta inteiro. Então, quer dizer, todo grão que for produzido na terra vai ter Aspergillus flavus. A chance é muito alta de ter. Aí, onde que é o problema? O problema não é você ter o fungo. O problema é você ter um armazenamento ruim. Porque se o armazenamento for ruim, o fungo que está ali, ele vai ter condições de se reproduzir. E aí, no processo de reprodução do fungo, ele vai produzir uma toxina chamada de aflatoxina. Essa é do mal, a toxina. Então, compre amendoim de boa qualidade, boas marcas. Não compre qualquer. Ah, não, essa pasta de amendoim aqui está mais barato. Cuidado. Compre, de repente, as melhores marcas de pasta de amendoim de empresas conceituadas, empresas que estão no mercado há muito tempo. Porque provavelmente eles têm uma qualidade melhor do que as empresas que vendem mais baratinho. Porque as empresas que vendem mais baratinho é justamente porque está burlando algum sistema do processo. E aí, nesse negócio de ficar burlando o sistema, burla justamente a qualidade do armazenamento. Aí o fungo se desenvolve, aí você compra a pasta de amendoim com aflatoxina. Hã? É. Não, é bom. É claro que quando você triturou, você começa a oxidar gorduras, né? Então, por exemplo, vitamina E, que tinha ali, vitamina A, que tinha, já começa a ser oxidado, então tem um teor menor. E a gordura, né, se ele não foi bem armazenado também, essa gordura pode começar a sofrer processos de oxidação. Processo de oxidação, ou seja, é você quebrar a gordura insaturada e transformar ela em gordura saturada. Aí que é o aspecto. Então, assim, ó, se você achar, por exemplo, uma farinha de amendoim, né, com amendoim triturado para comprar embalada a vácuo, melhor opção. Porque aí não tem oxigênio. Se não tem oxigênio, não vai ter essa oxidação. Pasta de amendoim, eu... É, gordura hidrogenada é um veneno. Então, eu não sei quais são as boas marcas aqui. É? Então, isso também eu não sei se é uma boa. Por que que eu estou falando que eu não sei se é uma boa? Porque eu não sei que amendoim é esse. Porque provavelmente eles estão usando o amendoim mais barato para fazer essa pasta. Ela sai mais barata do que uma pasta industrializada? Ah, então, aí sim. Aí se você for com um orgânico, já começa a mudar a cara do produto, né? Por quê? Porque é que nós estamos nos Estados Unidos, a minha cabeça é de Brasil. No Brasil, se for ter uma máquina para fazer a pasta de amendoim, ó, legal, sai pronta aqui, faz na hora e tal. Eles vão colocar o pior amendoim que puder para fazer o preço ficar mais barato possível para eles terem uma faixa etária de lucro aí, né? Margem de lucro. Então, quer dizer, eu não sei como é que o americano é nesse aspecto, mas o mundo é capitalista, né? Então, tem que ficar esperto com esse aspecto. Qual é a porcentagem de proteína do amendoim? Amendoim é 25. 25. Igual a soja. Eu pego o amendoim e litifico junto amendoim com a linhaça. Uhum. Assim, para botar de manhã. Tranquilo, tranquilo. Eu como bastante amendoim, gosto bastante de amendoim.
Ah, tá, ok. A pergunta que foi feita aqui é quantos gramas que tem, né, de proteína no amendoim? Tem 25 gramas a cada 100 gramas de amendoim. Só que o amendoim, você tem que lembrar o seguinte, 100 gramas de amendoim vai dar uns 600 e poucas calorias. Ninguém vai comer 100 gramas de amendoim, senão você vai ficar proteinado e com esteatose hepática, aí não vai adiantar nada, né? Então, tem que cuidar dentro desse aspecto com a quantidade de amendoim. É uma delícia, é gostoso, mas não dá para sentar para assistir televisão e colocar um pote de amendoim no meio da perna, porque você vai comer o pote inteiro de amendoim. Sim ou não? Por que que amendoim é tão gostoso? Porque ele tem o quê? Gordura, gordura dá sabor. Gordura dá sabor. Então, entenda que todas as empresas que fazem produto industrializado, já sabendo disso, vão tacar gordura no produto para aumentar a palatabilidade. Então, por isso que vale a pena a gente fugir da indústria. Aqui, é dentro desse aspecto? É exatamente essa pergunta. A quantidade de amendoim por dia, que a minha mãe está falando que o meu pai come amendoim todos os dias. É, pode comer todos os dias, mas... É, então, aí tem que cuidar com a quantidade. Fica difícil eu dizer quanto que ele pode comer de amendoim, por quê? Porque a gente tem que levar em consideração a idade dele, o peso dele, a altura dele, né? Então, tudo isso vai interferir na quantidade que cada um pode comer. O que a gente entende é o seguinte, está comendo, está ganhando peso, está comendo muito. Então, aí tem que diminuir a quantidade, porque o amendoim é um alimento muito calórico. Talvez ele seja um dos que estão ajudando a extrapolar o valor calórico diário. Ok? Então, veja... Sem sentir fome. É, porque tem gordura da saciedade, tem proteína da saciedade. Agora deixa eu fechar. Volta aqui. Vocês estão gerando um devaneio aqui. Vão voltar. Veja só. Eu estou falando desses alimentos. Por que eu estou falando desses alimentos? Porque eu estou preocupado com o quê? Com o estado nutricional da pessoa. Proteína. Então, eu passei para vocês as principais fontes de proteína de origem vegetal. E é um cereal para duas leguminosas. E aí não vai ter falta de proteína. Se comer amendoim, pode ser até um cereal e uma leguminosa só, porque o amendoim é mais concentrado, ok? Agora, o primeiro aspecto era você ter um bom aporte nutricional para produzir hemoglobina, sim ou não? Foi lá que nós paramos. Vocês se perderam, mas eu não me perdi, eu sabia a sequência, então eu voltei. Lembra? A gente tinha parado justamente, o oxigênio entrou, depois a gente beber água, hidratar bem o corpo, fazer os processos, né, os exercícios respiratórios. Agora, o oxigênio entrou, precisa de um bom estado nutricional para ter hemoglobina, ok? Até aí, beleza. Agora, dentro da hemoglobina, tem um átomo de ferro. Então, eu também preciso cuidar com o quê? Com o meu suporte de ferro na alimentação. Porque pessoas, né, que não têm ferro estão com anemia. E pessoas que têm ferro estão ferradas. E é muito melhor estar ferrado do que com anemia. Acredite. Né? Porque quando você tem o ferro, você transporta oxigênio. Só que a anemia é a segunda maior doença de carência nutricional do mundo. Olha, segunda maior doença de carência. A primeira é hipovitaminose A, falta de vitamina A. E olha que tem vitamina A doidada num monte de coisa. Né? Mas o povo não come esses alimentos. Então, se eu estou falando da segunda maior carência de nutrientes, né, doença correlacionada à carência nutricional do mundo, será que isso não tem um aspecto também correlacionado a essa questão de oncologia? Claro que tem. Então, é extremamente importante você saber quais são as fontes de ferro que você precisa fazer para absorver o ferro. Alguns aspectos extremamente importantes aqui do ferro. Tá? Deixa eu ver meu tempo aqui. É, então, eu tenho que encerrar. Mas é o último aspecto, é o ferro, né, e a vitamina C. Porque a vitamina C ajuda na absorção do ferro e ela é importante para o transporte de oxigênio. Para fechar, falar de ferro, se levantar a mão, corta a mão. Né? Já tem, o Flávio já perdeu, o Davidson já perdeu um dedo, já perdeu um, não se arrisca. Eu falei, chega uma hora que a pessoa não parava de perguntar, começaram a levantar a mão, eu falei, ah, vou cortar a mão. Né? Aí ele levantou, eu fiquei com dó, cortei um dedo. Então agora ele chama Lula. Se cortar mais um... Então, ferro. Gergelim. Três vezes mais ferro do que a carne vermelha. A concentração de ferro do gergelim é três vezes maior. Só que ninguém vai comer 100 gramas de gergelim, né? Por isso que a gente precisa de outras opções, ok? Semente de girassol. Semente de girassol. Muito bom. E vegetal verde escuro. Todo vegetal verde escuro. Todo. Couve, brócolis, espinafre. Ó,
Fiquei sabendo de um negócio que aconteceu na feira ontem. Preciso dar uma dica para vocês. Espinafre é fantástico, mas não pode comer cru. Espinafre não pode comer cru. Espinafre, se você quiser fazer um suco verde, quiser fazer um smoothie, sei lá, alguma coisa com espinafre, você precisa dar uma passada na panela. Você liga a tua panela, deixa ela dar uma esquentada, joga o teu espinafre ali, dá uma mexida nele, deixa ele dar uma murchada, aí ele está pronto para você usar para essas coisas. Ok? Espinafre em salada? Não. Não pode. Não pode. Couve pode. O único que não pode é espinafre. Por quê? Porque ele tem fator antinutricional. Vai perder um dedo. Vai lá. Ixi, mas é que eu estou longe. Você tem que se tentar mais perto. É verdura. Verdura. Berinjela, a pergunta era berinjela, onde que é classificada naquela classificação botânica? Verdura. O potássio é importante, mas quando eu como todo vegetal verde escuro, ele é rico em potássio já. No entanto, que quando eu tenho uma pessoa que sofre de insuficiência renal, eu preciso tirar todo verde escuro porque tem potássio. É, então. Aí você tem o potássio vindo de outras fontes que são os alimentos integrais, mas muito menos concentrado. Todo vegetal verde escuro é muito concentrado em potássio. Por isso que quem tem problema renal não pode comer. Né? Não pode comer. Então, veja só, espinafre precisa dar uma passada na panela, viu? Ou você coloca uma água quente assim, ou você deixa, mergulha ali um pouquinho e tira, ok? Vale a pena, vale a pena. Não use. Não use espinafre, por quê? Ele tem fatores antinutricionais que impedem a absorção de algumas vitaminas e minerais. Não é bom, não. Ok? Então, peraí. Gengibre, ferro, pirulina. É. Não. Vem comigo, vem comigo. Ó. Agora eu vou começar a cortar mesmo, hein? Gente, essas palestras todas estão disponíveis no YouTube. Depois... É, vai ficar tudo lá, vai ficar tudo lá. Ó, vem comigo aqui, então. Ó. Precisamos fechar. Todo vegetal verde escuro, fonte de ferro. Gergelim, fonte de ferro. Semente de girassol, fonte de ferro. Feijões, fontes de ferro. Só que o ferro vegetal só é absorvido na presença da vitamina C. Então, o que a gente tem que fazer? Colocar uma fonte de vitamina C junto com a refeição. Ah, vou tomar suco de laranja. Não, não precisa tomar o suco de laranja. Você pode comer uma laranja. É muito melhor, menos concentrado. Junto com a refeição, após a refeição, logo após. Não pode esperar tempo, senão vira outra refeição. Espremo limão na salada. Fonte de vitamina C, ok? Tem gente que gosta de comer saladas agridoces, sim ou não? E aí você tem coisas que você pode colocar ali, por exemplo, o kiwi. Você coloca junto à tua salada e tal. Aí tem gente que vai dizer assim, ah, mas Ellen White falou que não pode misturar fruta e verdura. Tem dois textos dela que ela cita isso e ela diz assim, ó, que é que a gente tem uma interpretação muito errada, porque a gente faz a leitura correndo, então não entende. Ela fala assim, ó, frutas e verduras, é preferível que frutas e verduras não sejam ingeridas na mesma refeição. Ponto. Né? Juntas podem, quer dizer que não é para todo mundo, podem gerar fermentação incapacitando para o esforço mental. Ponto. Melhor seria comer a fruta numa refeição e a verdura na outra. Mas aí ela fala para aqueles que têm digestão deficiente. Então é para quem esse texto? Para quem tem digestão deficiente. Ou seja, quem faz digestão sem problema, o texto foi escrito para ele? Não. Então quer dizer, leia o texto, mas veja todo o contexto, não fique na primeira frase, igual o povo faz. Então, se você comer frutas que contenham fontes de vitamina C junto com as tuas verduras folhosas de cor verde escura, você vai absorver o ferro. Ok? Por isso é importante todas as pessoas fazerem pelo menos uma vez ao ano um check-up de anemia, um hemograma. Tem que fazer. E dentro do tratamento, Cláudio, a cada 3 meses você precisa observar. Só que anemia não está correlacionado só com falta de ferro. A anemia está correlacionada basicamente com falta de 4 coisas. 5. Proteína, estado nutricional deficiente. Já corrigimos. Ferro, já foi. O que mais? B12.
Falta de B12 pode levar à anemia. Então também é importante averiguar o quê? A B12. E aí tem muita gente que vira vegetariano e fica 30 anos sem verificar a B12. Depois morre de Alzheimer ou então desenvolve um câncer. É assim que funciona a coisa. Por falta da B12. Dificulta o transporte de oxigênio. Outro aspecto. Aqui, ó. Ácido fólico. Ácido fólico. Vitamina B9. Tem que avaliar também, tem que fazer exame. Isso tem tudo a ver com anemia e o transporte de oxigênio. Ok? E por último, cobre. Ah, mas ninguém faz exame de cobre. Não, não faz mesmo. Se você descobrir, por exemplo, uma anemia e perceber que a sua B12 está normal, que seu ferro está normal, que seu ácido fólico está normal, a gente entende, provavelmente, que seja deficiência de cobre. E aí você tem que fazer um exame chamado dosagem de ceruloplasmina. Ceruloplasmina, para verificar como é que está o cobre. Ok? Esses são os aspectos para você evitar uma anemia, para que você realmente inspire e saiba que o seu oxigênio está indo para o lugar certo, e aí, tendo câncer, você consiga oxigenar o meio e ele vai parar de crescer. Não tendo, talvez faça com que ele não cresça, não se desenvolva. Ok? Sim ou não? Sim. Se tiver dúvida, fica para o ano que vem. Ok? Pessoal, espero que eu tenha contribuído com você com a palestra de hoje. Você vê que ela seria muito mais longa se eu já não tivesse apresentado alguns aspectos anteriores. Gestão de emoções, questão de vitamina D. Então, por isso, eu pedi para fazer essa palestra, ela não estava no programa. Não estava no programa, era para ter encerrado ontem de manhã. Por que que eu quis fazer? Quem aqui não conhece ninguém que teve ou está com câncer? Levanta a mão. Ok, vivemos no mesmo planeta, então. Isso quer dizer que nós precisamos fazer o quê? Conhecer mais sobre o assunto. Primeiro, para nós. Depois, para o outro. O que vocês têm que fazer com essas informações que vocês receberam, então? Compartilhar. Isso é extremamente importante. Pessoal, obrigado pela atenção de vocês.